morning, children. Today we are going to do fun activity like aerobics. So we start. Motivamente que mexe com a mente. Quem tá presente? As novinhas ali, se colocando e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai com o bum bum tam tam. Mueve ese bum bum tam tam. Mueve ese bum bum tam tam tam. Mueve ese bum bum tam tam. Mueve ese bum bum tam tam tam. Mueve ese bum bum. Ese bum bum. Ese bum bum. Se colocou nesse jogo pra gente. Apareceu assim pra ela.